Ai, tá gravando. Toca a bola. Vai lá, calma! Vai. Olha como eu sou bom goleiro, galerinha. Ele não vai acertar nenhuma. Olha como ele é ruim, galera. Vamos lá, galerinha. A gente consegue. Go. Atrás, vem, galerinha. Deixa eu dar like pra eu ganhar aqui. Dá like aí. Aê. Galerinha tá comentando, eu acho. Golaço, galerinha. Aí, ó. Curte o Pedro aí no YouTube aí, ó. Molecote. Mas não vale. Tá chegando mais perto. Galerinha, já que eu virei um grande youtuber, quero que vocês dão muito like nesse vídeo. Não, Pedro.